Bom dia, pessoal. Vou falar hoje a respeito aqui do motorzinho da Pop 110. É um barulho que está acontecendo muito nesses motores. Então, a causa desse barulho é o rolamento do eixo do comando. Esses rolamentos eles quebram muito, entendeu? Eles quebram muito. Esse aqui já debuiou, só que não caiu nada para dentro ainda do motor. E eu já estou com o novo para fazer a substituição. Aqui eu vou usar um SKF, usar um rolamento SKF. E a causa do barulho é essa, né? Fica a dica aí, ó.